Galera, troca do frontal LG K4. Ah, desculpa aí, pessoal. Esses parafusos, pessoal, pode misturar porque são a mesma coisa. Nunca coloque espátula metálica. Tire sempre com a unha ou uma espátula plástica. Vamos dar uma leve aquecida para soltar fibra cal. Vou ter que botar a máquina. Essa máquina ficou muito longe para trabalhar. Sai muito fácil, pessoal. Depois que você aquece, muito fácil. As travinhas de lado, galera, então vocês não introduzem muito a espátula para não correr risco de danificar a placa do cliente. E observar se tem algum parafuso. As travas, ó. Muita cautela. Aqui de lado, pessoal, tem uma trava aqui e outra aqui, ó. E aqui do lado tem outra. Então vocês vão colocar algum ferramenta aqui de lado, ó, força um pouco
essa trava que soltar, ó. Ó. Pronto. Liberado. Vamos testar antes de montar a nossa placa, nossa tela nova. Vamos ver se tá tudo ok. Colocando no local. Botão de ligar. Já ligou e não gerou imagem. Vamos olhar se é o flex está mal conectado. Vou dar um pause para a gente estar conectando o flex. Então aí, pessoal, o flex conectado. Era a falha na conexão do flex. O aparelho já deu sinal de vida. Só testando para a gente estar montando em definitiva a nossa placa. A senha do cliente. Então tá aí, pessoal, 100% funcionando. Podemos desligar o aparelho, terminar o nosso serviço. Eu não quero nem desconectar esse flex porque ele está muito duro para conectar. Então eu vou tirar o lacre da tela. Nunca tire esse lacre aí antes de testar a sua tela. Se você tirar o lacre, o distribuidor seu não vai fazer a troca. Galera, esse aparelho é um dos mais fáceis que tem para trocar. Ó, vamos tirar a borracha do microfone. E vamos tirar o alto-falante. Vamos dar um calor nesse alto-falante. Aqui tem outra borracha. Borracha de sensor de presença. Lembrando, se você não colocar essa borracha, toda vez que o cliente for usar um áudio, o celular vai apagar a tela. Então tem que tirar. Vou dar um calor aqui, pessoal, rapidinho. Depois que você aquece, fica fácil para fazer a remoção. Passar um pouquinho de cola. Tirou açaí.
Encaixa aqui, galera. Pronto. Tudo no lugar. Só lembrando, esquecer na câmera. O cliente caça a câmera. É da câmera não conectada. Para montar, pessoal, vamos encaixar a parte de baixo. Só olhando se está tudo encaixadinho aqui. Vamos encaixar a parte do carregador primeiro. Lembrando que essas borrachas aqui estão ficando um pouco para fora. A câmera soltou, então vamos abrir novamente. Vamos conectar a nossa câmera. E olhar sempre, pessoal, às vezes na montagem fica algum parafuso agarrado numa câmera. Aí quando vocês vão montar o aparelho, você escuta um estalo, simplesmente é o aparelho quebrando aí. Ó, tem alguma coisa agarrando desse lado, eu não vou forçar, tá? Prontinho, colocar os parafusos. Vocês podem estar me perguntando aí porque eu não coloquei os dois parafusos da placa. Olha, geralmente eu não coloco, pessoal. Se você quiser colocar, tudo bem, mas vocês observam a pressão que essa placa entra, se ela precisa ter, né? Se ela precisa ser obrigada a ter aqueles parafusos ali dentro. Então eu não coloco, não. E nunca deu problema. Sempre ficou 100%. Antes de fechar tudo, vou ligar o aparelho mais uma vez para ter certeza que está tudo correto. Ó, perfeito. Então posso continuar a minha montagem. Lembrando, pessoal, que isso aqui é o LG K4. O jeito de abrir esse aparelho é o mesmo do LG K10 2017, LG K10 2016, tá? Não altera nada. Pessoal, só um momento. Nós esquecemos um pequeno detalhe. O que acontece com você aí, acontece comigo, ó. Esquecemos o flex do botão. Então, é para você ver que nós não somos perfeitos. Então, vou dar um pause aqui, abrir e colocar o flex para vocês verem. Então, galera, vamos tirar o flex do botão. Não forcem. Vai com a pinça ou um bisturi. Tiro mesmo.
Prontinho, tudo pronto. Vou colocar os parafusos da placa. Eu olho assim, pessoal, eu vejo que a localidade dos parafusos são essas, porque o óleo não está na carcaça, então sei que é aqui. Mas já aconteceu vezes de eu tentar parafusar uma placa sem olhar, infelizmente, parafusar o local que seria parafusado a carcaça. Ó, põe de cima para baixo. Prontinho, pessoal. Um abraço. Deus abençoe a vida de cada um de vocês.